carnaval tá aí, sempre rola uma preocupação com a fantasia, né? Mas pode ficar tranquilo, porque a gente vai te ajudar. Oh, Ariana. E eu estou aqui com quem entende do negócio, que é o estilista Daniel Dávila, que tá sempre inteirado aí na moda, sabe de tudo, e ele vai ajudar a gente a montar duas fantasias. Só que não vai ser tão fácil assim não, Daniel. Eu vou te dar uma nota de R$50. Só que você só vai poder gastar R$20 para fantasia feminina e R$20 para fantasia masculina. É possível? É possível. A gente pode comprar peças diferentes no armarinhos, adornar peças que você já tem em casa, usar junto com cabeças, detalhes que lembrem o carnaval, adicionando suas roupas de casa mesmo. Bem, Daniel, chegou a hora. Você pode pechinchar à vontade. Vou precisar. Vai, vamos lá? Vamos. Vamos. O preço, vamos ver. Ele é R$10. É esse. Vamos ver se a gente consegue um preço mais barato. Tudo bem, eu preciso deste cap. Sim. Qual é o valor? R$24,80. E tem como você fazer um desconto? Porque eu tô num desafio, eu preciso de gastar R$20 pra essa fantasia. Nossa, beleza, eu tenho aqui excelente, garoto. Mais lindo do que esse, mais barato, ó. R$20. E você tem como fazer um descontinho? Ficou no dinheiro, R$18. Perfeito, é isso mesmo. Beleza, garoto. Vai, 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 vai. Só dança o samba, só dança o samba. Vai! Só dança o samba, só dança o samba. Desafio tranquilo? Um pouco difícil, que a gente teve que dar uma pechinchada, mas com um bom brasileiro a gente conseguiu e ainda sobrou troco. E você trouxe dois modelos que já vieram mais ou menos prontos, né? Isso, pegamos algumas peças que já tem em casa, misturamos materiais diferentes nos acessórios, madeira com acrílico, com bolas, vai no seu armário, pega aquela peça, chave, que vai ficar bom no carnaval, você vai ficar arrumado e vai estar divertido. As fantasias ficaram lindas, super coloridas. Mas antes, dá aquela olhadinha básica no guarda-roupa pra você vir pra rua já saber o que vai comprar. E, gente, o melhor de tudo, que gastou pouquíssimo, né, Daniel? É, a gente gasta pouco, compra só um detalhe pra agregar na fantasia mesmo e ainda sobra troco. Ah, então vamos aproveitar esse troco. A gente tá aqui no centro da cidade, vamos tomar um caldo de cana? Vamos, calor? Vamos lá, tchau.